com um imenso prazer que eu apresento para você de casa a Fazenda Peter Paiva. Vamos começar agora mais um Tudo Artesanal e aqui direto da Mega Artesanal para você. Para você que ama o que faz, para você que curte artesanato e o melhor, para você que curte se amar. Aqui hoje nós temos uma grande surpresa. Para você que não veio à Mega Artesanal e quer saber qual foi a nossa grande ideia desse ano, vou colocar o óculos aqui, vocês já vão entender, vão dar uma olhada no look do cowboy, dá uma olhada, dá uma espiada, direto de Barretos, uma roupa lindíssima para vocês entenderem que aqui a Fazenda Peter Paiva trabalha com a colheita do bem. Por que isso? Por que esse tema? Para você que está em casa, às vezes caidinha, às vezes desanimada porque a vida te mostrou algumas pedrinhas que te chatearam, nós mostramos aqui que a colheita do bem, ela existe para você que planta o bem, que trabalha com amor, que vive com amor e que é amor. Que tal você ser amor daqui para frente? Que tal você fazer a sua vida totalmente diferente? E para isso, eu sou um exemplo para vocês, porque eu tô aqui mais um ano com tudo o que eu sonhei realizado. E o lema dessa Mega não é só a Fazenda do Bem, mas tem também várias outras surpresas. E a frase dessa Mega para mim, eu escrevi em uma parede lindíssima e vou mostrar para vocês. Cada um tem suas funções. Acredito que a minha nessa história está em mostrar para cada um de vocês que a distância entre o sonhar e o realizar está no simples ato de acordar. Isso eu arrepio de dizer. E eu queria passar para vocês, para você que está com um sonho, que realizar ele pode ser muito mais fácil do que você imagina. Que realizar ele tá só numa sementinha que a gente pode plantar dentro de você. E eu tô aqui nessa Mega Artesanal para mostrar para você o plantio do amor perfeito, que é aquela sementinha que as pessoas do bem podem te plantar, cultivar, te animar e fazer realmente você crescer. Que tal você crescer? Eu tô aqui do outro lado para te ajudar com isso. E agora eu vou mostrar a minha fazenda maravilhosa, porque eu amo o que eu faço, para você. Vamos lá! Aqui na fazenda a gente tem só alegria e eu quero apresentar ela pra vocês. Essa dancinha quem fez e quem falou pra fazer foi o Oscar, nosso câmera, que ele adora uma bagunça. E aqui ó, vamos lá, curtir como a gente tá curtindo, porque a ideia desse ano é desfrutar. E pra isso nós preparamos as melhores frutas pra vocês e deem uma olhada nessas frutas. Mudamos todas. Pra você que já conhece, vocês vão perceber que nós mudamos todas as formas, sabe pra quê? Pra inovar. Isso é a persistência. Se manter, melhorar a cada dia, tá aí em você refazer, melhorar e caprichar cada vez mais. E essa fazenda tem isso, ó, amor. A fazenda do amor perfeito. Deem uma olhada nessa uva verde. Não é idêntica? Não é de verdade, gente? Eu acho que é de verdade. Eu acho que é. Reparem só que linda. Agora não é só uva, não. Olha a manga. Dá uma olhada no tamanho da manga e que linda. O maracujá, que é uma das frutas que mais vende, com um caldinho do maracujá e tudo. Olha o kiwi, você que tá aí que ama tomar um banho delicioso e cheiroso, dê uma olhada nisso. Olha só o kiwi, gente, que perfeito. Agora, não podia faltar aquela maçã, maçã linda, gigante, maravilhosa. Tá aqui ó, maçã gala. Com a folhinha e tudo, gente. O cheiro é surpreendente, é maravilhoso. Agora vamos tentar ir do outro lado, que aqui tem pouca gente, né? Ontem passaram mais de 30 mil pessoas por aqui. Imagina hoje, mas eu vou mostrar tudo pra vocês. Olha só, a gente vai indo aos poucos, gente, e consegue mostrar tudo. Olha o mamão, que perfeição. Agora tem o maracujá doce. Vou mostrar todas.
Falei que ia fazer isso e vou cumprir, gente. Mesmo nessa correria e nessa bagunçaiada. Olha o figo, que lindo e que perfeito. Essa outra uva, não é real, gente? Não é real? Olha a dica da embalagem. E eu tenho que mandar um super beijo pra nossa equipe de Campinas, que arrasou nas frutas, que manda mega bem, que são os nossos anjos, que fizeram junto com a gente essa produção maravilhosa. Agora deixa eu arrumar que já tem uma bagunçada aqui e vou mostrar as caixinhas de maçã que vocês amam tanto. Essa maçã é um pouco menor, a caixa de figo. E vamos lá, vou procurar mais fruta e vou mostrar pra vocês. Mas não, não vou mostrar a fruta não, vou mostrar pra vocês a pamonha. Olha só, a pamonha, que show. Linda, não é? Lindíssima. Tem mais frutas. Agora eu vou mostrar pra vocês o caju maravilhoso. Olha, não é idêntico, gente? Olha o capricho. Isso é o que eu quero mostrar pra inspirar vocês em casa e pra vocês perceberem que a gente tem sempre que melhorar. Essa fazenda não para por aí, não. Porque a gente tem aqui, ó, uma linha gold pra gente ter o que é melhor ao alcance de vocês. Então eu fiz um sabonete com tudo que eu amo. Tudo que eu amo. As melhores essências que eu amo. A melhor hidratação, com um tom dourado, e aí tá a barra gold pra vocês, e olha que linda. Dêem uma olhada. Olha só que maravilhosa. E pra falar em capricho, pra falar em coisa realmente boa, dêem uma olhada nessa nova roupagem do sabonete de leite de cabra. Que lindo. Leite de cabra com canela e um toque de ouro. Olha a embalagem, que capricho. Isso tudo, gente, pra mostrar, pra provar e pra vocês sentirem que a gente tem que se reinventar a cada instante. Gente, olha que lugar delicioso, que lugar com uma luz boa, tudo preparado para receber pessoas que gostam de arte, gostam de amor, e as nossas alunas. Hoje chegou uma caravana com 50 pessoas, 48 pessoas de Campinas, a nossa loja de Campinas. E aqui, já que a gente está falando de loja, eu quero mostrar para vocês o nosso armazém. Nós montamos um armazém aqui, ó, para o pessoal conseguir fazer todos esses produtos. E eles estão amando, com o lançamento das nossas novas formas e também com o lançamento da essência Alegria, que é um cheiro maravilhoso, Bem-Estar, Amor Perfeito e Sedução. São as essências que nós lançamos e também a essência nova de caju, que está uma delícia. Fora isso, vou mostrar um pouquinho mais. Nossa linha de fogões agora vem com uma cor exclusiva nossa e com um toque todo especial da temperatura, tudo perfeitinho para vocês. A nossa nova base de silicone tá aqui, ó, para você conseguir fazer a sua forma em casa e gastar muito menos, e tem mais, muito mais. E ó, deixa eu mostrar uma parte que é bem importante para vocês, que todo mundo adora. Todo mundo tá falando super bem, que são os corantes flúor. Você sabe que tá na moda agora o corante flúor? Então, tá aqui, ó. É a tendência agora do mercado a gente conseguir os produtos com essa tonalidade fluorescente. E tá aqui. Agita bem e usa, que você vai conseguir uma cor maravilhosa. E já que a gente tá falando em cor, também teve os lançamentos das bases coloridas. Ó, dá uma olhadinha aí de cima. Olha que linda e olha só esses tons. Gente, olha que delícia, direto de Botucatu, assiste o Tudo Artesanal, a Margarida tá aqui com a gente. Boa tarde, Peter. Eu vim de Botucatu especialmente para conhecer essa pessoa abençoada. Todas as vezes ele se refere a ele como uma pessoa abençoada. Realmente ele é uma pessoa abençoada. Você é uma pessoa maravilhosa, você não sabe quanta alegria, quanto prazer você me traz. De longe, pode ter certeza que você está sempre sendo lembrado.
Obrigado. E que Deus te abençoe muito e que te dê muita luz para ser a pessoa que você é. Margarida, muitíssimo obrigado. E vou falar um pouquinho do porquê que eu me refiro, né, a pedir sempre a bênção de Deus, porque eu acho que a gente está aqui na frente dessa TV com esse vidrinho fininho e tem tanta gente do outro lado precisando de uma palavra, precisando de alguém que mostre que trabalhar, ralar e fazer do jeito bem feito e com coração, tem resposta, tem resultado. E isso que eu peço para as pessoas, que eu possa estar aqui na Mega mostrando para as pessoas que carinho, que simplicidade, que humildade é o que a gente tem que ter para viver. E esse é o talento que Deus te deu. A partir do momento que você deixar esse talento, você deixa de estar perto de Deus. Porque Deus te deu isso gratuitamente para você me trazer muita alegria. Ah, quero trazer sempre! Oh, obrigado. Gente, a Mega Artesanal acontecendo e a gente aqui, ó, no maior paz, passeando um pouquinho, tentando passear um pouquinho, porque tem muitas atrações. Jana, e aí, conta pra gente, como que tá essa história de você direto com o público, né? O pessoal parando, beijando a gente, como que é isso? Ah, é muito bom sentir esse carinho, né, Peter? A gente vê realmente o nosso trabalho sendo reconhecido, que as pessoas assistem, que estão fazendo as produções. Ah, isso é muito legal, é muito bom. Como a senhora que passou agora, ah, eu fiz o cupcake, é uma delícia. É uma delícia, é muito gostoso. E o pessoal que tá aí do outro lado, que tá assistindo a gente, acha que a gente vive de estar aqui, ó, fazendo isso. Não, a gente vive do carinho que você passa, que você aí do outro lado faz a gente acontecer. Isso aqui, ó, são pessoas como vocês que estão aqui prestigiando, conhecendo, abraçando, apertando, né? E é muito bom, né? É muito bom, esse carinho é muito gostoso. Uma senhora acabou de me perguntar assim, ai, vocês ficam bravos quando a gente pede pra tirar foto? Eu falei, imagina, gente, a gente adora esse carinho, gente, é muito carinho bom. Carinho nunca é demais, e é só carinho. Só carinho, é verdade. E como que tá aquela cozinha? Agora a gente vai pra uma cozinha que ela tá dando o que falar, porque tá linda, ela foi ousada. Trouxe um forno a lenha, foi isso? Um forno a lenha que foi feito especialmente para a cozinha. Não existia essa peça. Ela é chique, ela é chique, ela pode. Agora vamos lá, então, correndo, que vocês vão conhecer agora. Ah, é, chegamos! Chegamos. Ela disse que não quer pular cerca, gente, não? Não, é melhor a gente entrar normal. Tá comportado. Comportado. Gente, que lindo. E o melhor, né? Saber que isso aqui é a realização de mais um sonho. Olha, gente, que fantástico. Jana, é de arrepiar. É de arrepiar porque eu sei o carinho que você faz tudo e sei que é sua mãozinha que tá aqui em todas essas fotos e o trabalho que dá pra isso ficar pronto. Eu entendo. E, gente, calma lá, eu vou sentar. Calma lá que eu vou sentar e vocês vão dar uma olhada agora na cozinha. Gente, deixa eu ver mais um pouquinho. Olha que arraso! Olha a panelinha. Caramba. Gente, pra mim,
É super emocionante mostrar cada vez que alguém consegue realizar um sonho, porque a gente que rala, né, que faz a nossa arte com coração, que faz nossa arte com tanta vontade, quando a gente vê isso, né, que é, não é só o reconhecimento, isso é tudo, conta pra gente um pouquinho. Agora fala da Jana aí de dentro, a Jana Sukonik, pra gente. É, eu acho que esse livro, esse de Brigadeiro, foi o mais gostoso de fazer. Eu acho que é o que as pessoas mais estavam esperando, mais estavam me cobrando. Porque todo mundo ama um brigadeiro, fala a verdade, Pi. E hoje em dia ele está muito em alta e as pessoas querem fazer. É uma coisa muito de carinho também, a gente pode fazer para presentear as pessoas. Então foi um livro muito gostoso de fazer, fiquei mega feliz com o resultado. E é legal que o brigadeiro, ele desperta a criança de dentro da gente, né? Porque se a gente pensar, gente, o brigadeiro lembra a infância de todo mundo. Todo mundo, imagina agora, uma pessoa mágica, uma fadinha, inventou milhares de tipos de brigadeiro e colocou num livro pra vocês conseguirem fazer em casa. E assim, você consegue já passar pra gente qual que é o... Nós nunca falamos, qual que é o custo de um livro seu numa livraria? Porque o pessoal deve às vezes achar, nossa, é uma editora francesa, é a Jana Sukonik, mas quanto é um livro? Livro seu, só para o pessoal saber. Não é caro, é acessível, é em média R$35 cada um. Ai, gente. Super acessível. E encontra hoje aonde? Em todas as livrarias. Só em todas as livrarias? Só em todas. Adoro ela, gente. Ela é a humildade em pessoa. E ela fala com a maior naturalidade. A gente rala para conseguir que uma revista vá para uma banca. Parabéns, parabéns, porque Deus te abençoou com toda essa sorte e com todo esse potencial para você fazer acontecer. Agora vamos lá? Agora, ó, dou o microfone na sua mão e quero que você apresente pro pessoal de casa a sua cozinha. Ah, então vamos lá. Essa é a cozinha que a gente fez com todo carinho para você que está em casa, desse vidrinho fininho. A gente procurou colocar um estilo bem colonial, bem fazenda mesmo na nossa cozinha. Então a gente tem desde uma geladeira super antiga, que a gente deu uma lixadinha para ela ficar com mais cara ainda de fazenda mesmo, de casa de fazenda. Olha essa pia, essa bancada e essa pia, que é um arraso, um arraso. A gente teve uma super amiga, que foi a Juliana Correia, do Espaço A Gaiola, que bolou, me ajudou a bolar tudo, que colocou tudo pra gente. Olha essa pia, com esse tacho maravilhoso, uma super ideia. Aqui era uma janela antiga, pensa que isso era uma janela. Com uma torneira, só deu uma lixadinha, olha a cara linda, olha se isso não fica super aconchegante. E como o Peter falou, olha o nosso fogão. Não, o fogão é um show à parte. Até forno a gente conseguiu colocar no fogão, com todo o carinho da Ju. Fez o forno de ferro fundido, fez a parte das panelas, tudo para ter um carinho muito legal, muito especial para você que está em casa. Eu também fiz artesanato. Olha só o meu joguinho de café, porque não dava para ficar só com comida dessa vez. Já que a feira é de artesanato, olha o meu jogo de café. Que lindo, que cuidado. Olha só. E mais as nossas comidinhas, bolo, brigadeiro, pão, para deixar a nossa cozinha com cheiro de cozinha, além de cara de fazenda, com cheiro de comidinha gostosa, para você que está em casa com todo o carinho do mundo. Ficou bonita? Ela arrasa. Agora eu vi que tem várias peças artesanais aqui. Não é só o jogo que ela arrasou, mas e essa peça aqui? É feita com garrafa PET? Olha isso. Que lindo. Conta pra gente. Essa eu vou ter que contar. Essa peça eu ganhei de presente de uma pessoa que assiste o programa, uma fofa que trouxe aqui com o maior carinho, ela fez a peça e aí eu fiz questão de colocar a peça dela na nossa cozinha também, né, Fih, pra ajudar que a compor. Que lindo! E total fazenda, casa de campo, olha, vamos lá, vamos mostrar pro pessoal como que é. Olha, uma garrafa cortada e virou uma casinha linda. Linda, você viu que capricho? Muito capricho, né? A gente adora. Eu fiquei todo besta, todo emocionado, porque é legal, né, saber que você tá do outro lado e tá incentivando a gente a fazer cada vez melhor. Mas você vai ter ainda muito mais, porque agora você fica com a Casa Mega Artesanal. Gente,
gente, vocês não imaginam que espaço eu estou agora. Eu tô no estúdio, nada mais, nada menos do que o estúdio do Paulo Lara. Olha o que ele fez. Ele montou e reproduziu aqui exatamente o lugar que ele realiza todas essas pinturas e isso tão maravilhoso que ele faz. Ele já esteve no Tudo Artesanal, arrasou com uma tela pra vocês e olha só, quanto capricho, detalhes. Olha a cortina, que linda. E ela tem efeito especial. Olha só. Ela muda, gente. Olha que linda. Que linda. Neutra. E eu fico com o desenho pra fora. E aqui, ó. Você consegue virar e deixar o desenho pra dentro. E melhor, isso é um parceiro dele que ele disse que arrasa lá na cidade dele, em Itu, e faz isso com fotografia do seu filho. E você pode ter na persiana a foto do neném. Olha que lindo. É só você procurar a gente aqui do Tudo Artesanal que eu vou tentar o telefone desse pessoal e passo pra vocês. E olha o que mais. Muito mais. Um lugar aqui pra ele tomar o vinho dele. As telas maravilhosas. E pra você que acha que é difícil, que você acha que tem que ralar pra caramba, tem que ralar, mas não é difícil, sabe por quê? Foi a primeira vez que ele montou um espaço e arrasou. Ele disse que ele tava morrendo de medo do pessoal gostar ou não, e foi um dos espaços mais elogiados daqui da Casa da Mega. Se era a paz que o Vlad queria, olha esse lugar, gente. Imagina você ter um filho e ter um quarto desse. Ele mostrou que você pode, porque ele fez tudo isso à mão, com os quadros, olha, maravilhosos que ele pinta. Isso aqui é isopor, acredita? Isopor pintado, um papel de parede aqui, uma brincadeira, sem muita história, gente. O Voal, né, que é um mosquiteiro que todo mundo gosta, combinando com as almofadas, tudo lindo, tudo perfeito. Olha essas casinhas, que show. Essas casinhas são da Semiarte, que eu já vou mostrar o stand deles daqui a pouco, vocês vão adorar. E olha quanto charme, e dá uma olhada nisso. Nosso queridíssimo, amado, Ula Ula, Vlad, sempre arrasa. Gente, e a casa é isso. Vocês viram quanto capricho, quantas imagens? Ainda tem aqui, ó, um jardim todo feito em tecido e muitos detalhes. E uma horta pra vocês, gente. Deem uma olhada aqui, que show. E a Jana aqui, não para um minuto essa mulher. Gente, olha só que lindo. Olha esses cachos de uva. E eu encerro esse bloco mostrando para vocês o que é capricho. E vou falar uma coisa que eu não tinha falado. Eles tiveram apenas 20 dias para fazer tudo isso, que foi o prazo que nós conseguimos, da montagem ao projeto. Gente, espero que vocês tenham gostado, mas tem muito mais, porque o nosso programa está só começando e é Mega Artesanal 2012 para vocês. Mais um bloco direto aqui dessa mega fábrica de sonhos e nossos artesãos especialistas estão com mais uma super dica para vocês. Então roda aí! Oi gente, eu estou aqui na Mega Artesanal, uma feira maravilhosa. Vou ensinar hoje para vocês, aqui no meu stand, no meu pequeno grande stand, vou ensinar para vocês como reaproveitar um disco de vinil e que pode se transformar num suplá e aí num gracioso adorno para sua cozinha, para enfeitar aí a sua casa. Vamos lá. Aqui
Eu simplesmente passei o primer, tá? Passei o primer, pintei de verde os kiwis e vou começar a sombrear. Com meu pincel angular, tiro o excesso. Começar com a sombra. Eu pego esse verde assim, um verde mais escuro, um tom de vinho mais forte. E vou sombreando o kiwi. Lado externo. Vamos lá. Com o meu pincelzinho de urso, de Erfurt, eu vou pegar o meu tom de caramelo, arrasto, tiro o excesso, olha, tem que dar essas batidinhas para ficar bem suave. Tirar um pouquinho do excesso da água. Vou dando a batidinha bem de leve. Não pode apertar muito, porque senão não vai dar essa textura do kiwi. Bem de levinho. E tem que mostrar um pouquinho do verde do fundo também. Batendo em todo o cantinho do kiwi. Mais um pouquinho neste aqui. Aí eu pego um pouquinho do meu tom. Vou limpar um pouquinho. Vou pegar um pouquinho do mais escuro, que é meu tom de raw amber, e um pouquinho do vinho. A mesma coisa, tiro o excesso, que é o que eu chamo de úmido sobre úmido. Eu vou sombrear por fora, que aí eu não vou precisar da sombra, com o pincel angular. Eu vou sombreando com o próprio Erfurt, que é esse pincel que o pessoal conhece como pata de vaca. Um pouquinho mais dos dois tons, tiro o excesso, mas percebe que tem que dar esse degradê, deixar um pouquinho mais escuro, mais claro, porque eu tenho que manter este caramelo no meu no fundo do pincel. Então continuo aqui. Esse kiwi tá por baixo, batendo bem de levinho. Um pouquinho aqui do lado de fora. Aí eu limpo o pincel no guardanapo e venho com um pouquinho de um tom médio, que é o meu Maple Sugar. Tiro um pouquinho o excesso e vou na área central. De levinho. Aqui um pouquinho mais. Vou dando um pontinho de luz. Olha como vai dando a textura do kiwi. Muito bem. Aqui, esse que tem o meinho, que está dividido, vou sombrear. Vou pegar um pouquinho mais. Faço como se fosse um Czinho de um lado, um Czinho do outro. Aí eu faço aqui como se fosse um V e puxo. Que é o meio do kiwi, para fazer o desenho. E a Mega tá com muitas e muitas novidades, com a Janaína, com o Vlad, a Lugastal. A feira tá um sucesso, a Mega Artesanal. E agora eu vou fazer a vegetação. Vou pôr um pouquinho do meu tom de raw amber, um pouquinho do vinho,
aperta, levanta. Um pouquinho mais. Aproveito aqui, ponho um pouquinho das sementinhas do kiwi. Puxar um pouquinho mais de vegetação. E vou fazer as folhas com o pincel Filbert, ou seja, o língua de gato, como o pessoal conhece. Um pouquinho do meu tom de verde. Pode ser um pouquinho do caramelo ou do mais claro, não tem problema nenhum. Venho de perfil, vira de perfil, olha, vai levantando de perfil, sempre três, como eu comento nas outras gravações. Aqui na Mega Artesanal estou lançando o meu 7º DVD, qualquer coisa pode entrar em contato depois, está super lindo. Olha só. Você pode decorar, colocar um prato e fica super bonito, colocar uma juta embaixo, servir os seus convidados e fica super lindo. A Mega tá um arraso, espero que vocês tenham gostado. Um super beijo para vocês. Gente, e não é que manda bem? A gente escolheu bem essa turma, né? Porque elas arrasam, arrasam. E sabe por quê? Porque fazem do jeito que tem que fazer. Com amor, com vontade. E se vocês tivessem noção dessa magia que a gente tá vivendo aqui, tanta gente, tantos abraços, tantos beijos, vocês iam entender porque a gente tem tanto prazer em ensinar você. Então roda agora um super truque pra você. É, Peter, e é uma super dica. É uma dica utilizando os meus furadores, que você já deve até ter ouvido falar que foi o lançamento aqui da Artesanal. Olha que dica esperta que eu vou dar agora. Com o furador de borboleta, que é esse furador aqui, ó, que você faz essa borboleta incrível, com todas as partezinhas, ele é específico para borboleta. Mas, se você furar este mesmo rostinho verde, você vai ter a carinha de um sapo. Olha que legal que fica. Use o corpinho da própria borboleta para fazer as perninhas do sapo. Cole aqui, tudo verdinho. Olha como vai ficar bonitinho o nosso sapinho. Basta você inverter aqui, ó. Colocar uma perninha na outra. E pronto, você tem um sapo feito com um furador de borboleta. Rápido, prático e eficiente. Gente, arrasou com mais um truque para vocês e agora nós vamos pro intervalo rapidinho e nessa ida pro intervalo eu vou aqui, ó, no Touro Mecânico, ó, vou até jogar aqui o meu microfone e segura, Piel! Alô, galera de cowboy, alô, galera de peão, quem gosta de rodeio bate forte com... Estamos de volta aqui da Fazenda Peter Paiva, para vocês no meio da Mega, para o último bloco. E deixa eu mostrar para vocês um lançamento da gente, porque todo lançamento é uma vitória, que a gente projeta, a gente planeja e a gente consegue realizar. E isso é muito bom e eu preciso passar para vocês. Cada lançamento e cada produto que a gente conseguiu concretizar aqui nessa Mega, eu acho que você precisa saber. Não porque eu estou querendo vender, mas para você saber que a gente tem que sonhar e realizar. E para isso basta a gente estar acordado e ralar muito. E olha que linda as sacolas, as eco bags.
Esse aqui é a Eco Bag Confeitaria, que tem dois tamanhos, tem a maior e tem a menor. Olha que linda a da frutaria, olha que show. Gente, não para por aí, porque tem também, ó, a linha Provence. Olha que maravilhoso. E o melhor, gente, deixa eu mostrar pra vocês um outro ponto. Tá aqui, ó. Ela é uma sacola, uma Eco Bag, feita no Brasil. Isso é muito importante. Importante você valorizar, porque assim você não fica comprando tanto produto da China. Não é isso? Vamos lá valorizar nosso Brasil, valorizar o que a gente faz. E agora, para valorizar mesmo o que a gente faz, sabe que eu vou apresentar para vocês uma super, super dica e um trabalho maravilhoso da Lu Gastal. Lu, é com você aí direto da Vila Patchwork, da nossa queridíssima Rita Paiva. É com você. Que alegria estar nesse lugar tão gostoso, tão colorido. E eu não consegui sair daqui. O Peter, tu tem que me tirar daqui, porque eu não vou embora. Eu queria levar vocês para dar uma voltinha no Fusca Patchwork da Rita Paiva, mas ela não é boba nem nada e ela chaveou, né, gente? Porque senão a gente ia dar uma volta no Fusca aqui, porque ele funciona e ainda quando aperta o botãozinho, ele tem uma buzina muito querida, muito divertida. E ali dentro do Fusca dela tem uma almofada escrito Love, Lu Gastal, igual a que a gente tem no nosso cenário, só que é vermelha. A Rita Paiva, ela já ganhou de presente também e ela anda com o nosso amor, tudo artesanal, para lá e para cá, nas feiras, com o pet Fusca dela. Mas então, como eu não fui embora e eu continuo aqui nesse cenário maravilhoso e colorido, eu tô com um pouquinho de medo que hoje o Peter vai brigar comigo. Peter, eu sei que tu tá me assistindo aí e eu quero te perguntar uma coisa. Tu lembra aquela camisa que tu me deu, que tava apertada e não te servia mais? Tu disse, ah, essa camisa tá apertada, Julie, vou dar pra alguém, enfim. E eu peguei, tu lembra dela, Peter? Olha o que que eu fiz, não briga comigo. Eu dei uma repaginada na tua camisa, Peter. Eu cortei os braços. Mas não fica bravo comigo, não vai dizer, ai Lu, o que que tu acha que eu vou usar essa camisa apertada, sem manga? Não é nada disso. Eu quero deixar uma dica hoje de fazer um porta-garrafas com a camisa do Peter Paiva, gente. É muito bacana. Se o teu marido está em casa e está com uma camisa apertada, não deixe ele reclamar. Deixe ele comprar outra rapidinho, pega a camisa apertada e guarda, porque eu vou dar umas dicas muito legais aqui hoje. A gente vai fazer um porta-garrafas, mas como nós estamos aqui dentro da feira, eu achei que não seria conveniente trazer uma garrafa de vidro. Então eu peguei uma garrafa de plástico, mas na verdade é uma sugestão para que a gente possa dar um vinho ou dar uma bebida. Às vezes a gente quer ir num aniversário, quer dar um presente legal e não tem onde colocar. Pelo amor de Deus, gente, não comece a rasgar as camisas dos maridos em casa também, porque daí eles vão ligar lá no ateliê e vão dizer, vem cá, Lu Gastal, que história é essa que tá ensinando a mulherada a destruir as nossas roupas? Nada contra o guarda-roupa masculino. Quando a roupa não servir mais, pega e vamos dar uma customizada. O que que eu fiz aqui? Eu peguei a camisa do Peter Paiva e cortei a manga. Olha aqui, claro, a camisa está do lado direito e aqui eu já estou com a manga do lado avesso para mostrar para vocês o que que foi feito. Cortei a manga, passei uma costura reta daqui até aqui. Gente, eu espero que o Peter Paiva goste. E aqui eu vou fazer uma caixinha de leite. O que que é uma caixinha de leite? Eu vou fazer essa costura aqui, ó. Eu vou fazer isso aqui. Eu vou costurar daqui até aqui, vai ficar que nem aquela caixinha de leite que a gente compra no supermercado. E vou costurar daqui até aqui. E vai ficar esse fundo redondo para a gente acomodar a nossa garrafa. Feito isso, a manga da camisa vai levantar e vai ficar dessa forma aqui. Hoje nós não conseguimos trazer a máquina para fazer uma aula mais demonstrativa, mas eu acredito que dessa forma vocês vão entender. Dobrei aqui as laterais da camisa, fiz a caixinha de leite e está pronta a minha embalagem. Eu vou mostrar para vocês agora uma peça pronta. Essa aqui não é com a camisa do Peter Paiva e sim com a camisa do marido da Lu Gastal. Ele também não ficou bravo porque a camisa já estava apertada. Ficou assim, a camisa fechada, a caixinha de leite que eu mostrei para vocês que a gente deu duas costuras aqui para deixá-la quadradinha e está pronta a minha embalagem. Quer colocar uma garrafa maior, mais comprida? Não tem problema, corta a camisa, ao invés de cortar nessa altura aqui que eu cortei, corta ela mais curta ainda e ela vai aumentar a altura. Se bem que de todas as formas, as camisas têm as garrafas têm um tamanho padrão. Fechei aqui, gente, olha que proposta bacana e simples. E aí eu peguei uma fitinha do 100% artesanal lá do stand do Peter Paiva,
Hoje eu peguei tudo do Peter Paiva, gente. Olha como eu tô ousada. E vou amarrar aqui para fazer a embalagem. Não tem a fitinha, tudo artesanal, não tem problema nenhum. Vou dobrar aqui. Não tem problema nenhum. Coloca um pedacinho de retalho, coloca um pedacinho de palha, de ráfia. Coloca o que tiver em casa, não tem problema algum. Coloca um pedacinho da camisa, pode cortar um pedaço da camisa embaixo. E aqui tá o nosso porta-garrafas feito de camisa masculina customizada. Se fizer em jeans, vai ficar muito bacana também. E você sabe que eu adoro aproveitar todos os pedacinhos, eu não vou deixar essa camisa do Peter Paiva inteirinha aqui dando sopa. Mas aí eu só vou mostrar para vocês algumas outras dicas. Aqui a gente pode descosturar a gola, pega uma tesourinha fininha ou pega um descosturador, um desmanchador de costura, e eu descosturo essa gola aqui. Para enfeitar, fazer um café da manhã diferente, alguma proposta diferente, coloca dentro de um vaso de flores aquela gola da camisa. Tá? Aqui nessa parte aqui, a gente também, que é a parte dos botões, a gente também pode cortar e costurar na lateral de um joguinho americano, pode costurar embaixo, pode costurar em cima, tem N possibilidades. O bolso também pode ser utilizado no jogo americano para colocar talheres dentro. É claro que, como a gente está aqui na feira, eu não tenho talheres, eu não tenho o produto para demonstrar para vocês pronto. Mas eu tenho certeza que vocês estão me entendendo e que a criatividade de vocês vai ser muito grande. Vocês vão fazer a camisa do marido de vocês render muitas coisas legais. Eu espero que vocês tenham gostado e eu estou adorando estar aqui, deixando um pouquinho do meu amor, do meu coração e da minha alegria para vocês nessa edição do Tudo Artesanal, nesse ambiente da Mega Artesanal em São Paulo, extremamente colorido, gostoso, divertido. E a gente se encontra no próximo programa. É uma alegria estar aqui. Peter, por favor, não fica bravo comigo quando tu me enxergar cortando a tua camisa, tá? Se tu ficar bravo, eu prometo que eu te dou outra. Um beijão, gente, e até o próximo programa. Gente, agora invadindo o Sabor de Vida, porque aqui eles estão gravando o Sabor de Vida. Tudo bom? Bem? Nossa super maquiadora, produtora também. Beijo. E agora a gente veio fazer o papel da Beth. Eu fiquei sabendo que tem um sorteio de um carrinho que o Sabor de Vida vai dar e que todo mundo ama. Dá uma olhada no carrinho aqui. O pessoal tá aí, ó, escrevendo pra participar. Deem uma olhada quantas coisas que vocês podem ganhar se você participar do sorteio do Sabor de Vida. Porém, a gente mudou essa história. Não vai ser o Sabor de Vida que vai sortear isso, não. Vai ser o Tudo Artesanal. O que vocês acham? Vamos ver quem é que vai ganhar? Olha só. Vamos lá. Pegar lá de baixo. Vamos lá. Quem vai ser a Felizarda ou o Felizardo? Quer ganhar? Acabei de pegar esse prêmio pra mim e agora é do Tudo Artesanal. A Karen, que faz a produção, tá dizendo, vou te bater. Não, gente, é justo, nós somos parceiros de TV. Nós podemos dividir o prêmio também. A gente não dividiu o pão, a gente vai dividir o prêmio agora. Quem ganhou foi... Isso, não posso falar. Não posso, ela vai brigar comigo. Mas quem ganharia é a Cláudia Estela Silva Guimarães, de Americana, São Paulo. Final do telefone 7606. Ganhou um super beijo. E um kit de sabonetes Peter Paiva, tá? Eu vou colocar seu nome ali de novo, vou falar seu e-mail, ó. Não, vou falar o meu e-mail, porque assim, se você ganhou, você manda e-mail pra gente com esses dados aí de Americana. Eu vou anotar tudo direitinho e você vai ganhar um super kit e pode ainda, eles não deixaram, gente, pode ainda concorrer ao carrinho. Então, ó, peterpaiva@peterpaiva ou contato@tudoartesanal.com.br. E aí você, Cláudia Estela Silva Guimarães, manda e-mail pra gente que eu te dou um kit de sabonete, tá bom? Vou colocar o nome dela ali dentro e infelizmente eles não deixaram a gente sortear. E agora vamos pra mais um artesanato pra vocês, vamos lá! Oi, gente, tô aqui nessa feira maravilhosa, Mega Artesanal de 2012, com o stand do Peter Paiva lotado, maior alegria. E vim aqui trazer uma dica pra vocês que a gente tá mostrando aqui, que tá todo mundo adorando. Pra entender melhor, vamos contar direitinho. Esse pistilo da flor aqui, todo mundo tá perguntando como que ele tá tão natural. Vou contar pra vocês o segredinho.
bem simples, gente. O arame 26, bem fininho, e a gente vai simplesmente recobrir esse arame. O que dá naturalidade é a movimentação. Então o segredo está em aramar. Vamos lá mostrar. A gente faz um cordão bem fininho, a gente esconde esse araminho com um pedacinho de massa, e daí ninguém sabe que tem um arame ali dentro. E o segredo é esse. O arame dá essa movimentação bem natural. Posiciona a massinha e simplesmente roda, escondendo o arame. Depois, o que que fica? A gente faz uma pequena bolinha, um cotonetezinho na ponta, e essa movimentação é a que é naturalidade. O segredo está no arame, não esquece, arame galvanizado número 26. Isso tudo é mega artesanal. Mega artesanal é mega emoção, são muitos trabalhos, muita diversão e todo mundo querendo aprender, querendo fazer melhor. E segura, artesão, porque aqui a gente tem que ser muito profissional para a gente se dar bem e a gente ter sempre, sempre frutos desse trabalho que a gente faz com tanto amor. Eu tive o maior prazer de apresentar para vocês a Mega 2012 e não para por aí não, sabe por quê? Porque o melhor programa ainda está por vir. Semana que vem vocês vão assistir o programa da Mega Artesanal que nós gravamos na entrada, gravamos tudo para você entender o que acontece aqui no show da vida para você. Sonhar mais um sonho impossível, lutar quando é fácil ceder, vencer o inimigo invencível, negar quando a regra é vender, sofrer a tortura implacável, romper a incabível prisão, voar no limite improvável, tocar o inacessível chão. É minha lei, é minha questão, virar esse mundo.